Estamos aqui com a professora Samara Bianca, que trabalha com diversos alunos com necessidades especiais, inclusive com alunos que têm transtornos de TDAH. E hoje ela vai falar para a gente um pouquinho sobre como é a experiência. Olá, tudo bem? Eu sou a professora Samara, atuo no Ensino Fundamental 2, especificamente com 7º, 8º e 9º ano. Com relação à minha experiência, eu tenho um aluno que tem esse transtorno, né, que é o TDAH, e eu vou compartilhar um pouco da minha experiência, um pouco do meu conhecimento com as meninas, com você que está nos assistindo. Então, Samara, como é para identificar esse aluno com TDAH? Bom, esse transtorno, ele é um transtorno que, como eu posso dizer para você, ele é um transtorno que vem há bastante tempo, né, fazendo com que várias crianças apresentem. Lembrando que esse transtorno também é uma síndrome, né, uma síndrome neurológica, então isso afeta bastante o aprendizado. Com relação ao diagnóstico, o professor, com um olhar bastante atento, né, como no nosso dia a gente tem, não é tão difícil de identificar, principalmente nas atividades que envolvam bastante cognição, como a leitura, né, como um ditado. Então, não é tão difícil de identificar. Como eu falei, precisamos ter um olhar atento e um olhar cuidadoso, porque cada aluno possui uma forma de aprender diferente. Então, quando a gente percebe que aquele aluno ele não está conseguindo, né, que ele não está conseguindo se concentrar numa tarefa que os outros alunos conseguem claramente, de acordo com cada aluno tem um nível, né? Cada aluno tem uma, como eu falei, uma especificidade. Então a gente observa, não fazendo uma comparação, porque a gente sabe que cada aluno aprende de forma diferente, mas quando há essa dificuldade, a gente percebe que é necessário, né, haver ali um diagnóstico e, quem sabe, um olhar mais atento para identificar esse transtorno. Qual o papel do professor no processo diagnóstico e no tratamento do TDAH? O professor, como ele está ali naquele dia a dia, ele tem aquele, digamos ali, aquela vivência com o aluno, né? Ele está participando das tarefas e tudo mais, ele consegue identificar. Como eu falei, é necessário um olhar atento, um olhar cuidadoso, né? E também, obviamente, perceber que aquele aluno que está apresentando aquele déficit de atenção, aquele aluno que não consegue se concentrar em tarefas, digamos assim, que exijam a atenção dele, então nesse caso aí o professor ele já tem que dar aquele sinal de alerta. Obviamente nós não diagnosticamos, né? Porque quem faz o diagnóstico é, digamos aí, só um profissional especializado. O professor ele observa, com base naquelas observações, ele passa para a psicopedagoga da escola, né, e tudo mais, passa para a coordenação e juntamente eles vão buscar investigar para verificar se aquele aluno ele possui esse transtorno. E quais são as possíveis dificuldades no ensino-aprendizagem que o aluno enfrenta? É mais a questão mesmo da leitura, né? A pessoa, o aluno que apresenta o TDAH, ele pode apresentar outras dificuldades, como por exemplo a dislexia, a descalculia, né? Também na questão da leitura, em tarefas, por exemplo, que às vezes parecem simples. Então, entra aí também o papel da família, né? O TDAH, ele pode ser identificado também pelos próprios pais, pela família, né, pelas pessoas que estão ao redor daquela criança, daquele aluno. Então, são tarefas assim que às vezes a gente dá e a gente percebe que aquele aluno ele não consegue executar por causa da falta de atenção, ele não consegue se concentrar em tarefas que, digamos assim, talvez não fossem tarefas tão difíceis de executar, mas pela falta de atenção acaba sendo difícil para ele. E como o professor pode ajudar um aluno com TDAH? As atividades utilizadas, os recursos? Bom, sabendo desse transtorno, o professor ele pode adaptar, né? O que nós falamos de adaptação. De que forma o professor ele pode fazer essa adaptação? Ele pode não forçar tanto o aluno, né? Se ele sabe que o aluno ele tem aquela dificuldade de concentração, de atenção, o professor ele tem que estipular, né? Ele tem que ser mais direto, mais objetivo nas atividades dele. Obviamente, o professor ele não vai fazer uma atividade com 10 questões para um aluno que tem transtorno,
né? Ele vai adaptar, ele vai fazer 5 questões, né? Ele vai trabalhar, talvez, pode ser uma, até um digamos assim, uma forma, ele buscar também explorar um pouco mais o lúdico, né? Atividades que possam atrair, né, a atenção daquele aluno. Falando um pouco da minha experiência, eu percebo que quando a gente utiliza vídeos na sala de aula, é uma ferramenta que chama mais a atenção desse aluno. Então, esse aluno, ele consegue parar um pouquinho para dar aquela atenção. E fugir um pouco das metodologias tradicionais, né? Estimular o aluno de outras formas. Já porque, por quê? Porque se ele não consegue aprender de uma forma, não significa dizer que ele não pode aprender de outra. Então, buscando metodologias aí que vá de alguma forma estimular e fazer com que ele, aquele aluno, ele possa se interessar pela disciplina. Aqui agradecemos a presença da professora Samara Bianca, pois ela contribuiu de uma forma muito significativa para o nosso trabalho. Obrigada, obrigada pela oportunidade. Boa tarde para todo mundo, é uma honra participar dessa pesquisa. Eu queria, antes de iniciar, me apresentar um pouquinho, como a Natália já complementou, meu nome é Marcelo Lobato, sou psicólogo. Já atuei um tempo dentro dessa parte, né, trabalhando com crianças que possuem algum tipo de transtorno mental. E falar sobre TDAH, né, a gente precisa ter muita cautela, porque envolve uma clientela que é muito sensível, e quando você pensa num diagnóstico como esse, você precisa também falar com muito cuidado. Então, professora, o que é de fato o TDAH? Bom, a sigla, né, TDAH, é Transtorno de Déficit de Atenção e Hiperatividade. Muitas pessoas confundem isso com um simples comportamento, uma criança agitada, uma criança danada, né? Mas a gente precisa estar atento que são dois fatores que influenciam esse transtorno: a falta de atenção e concentração, né? E a hiperatividade, essa agitação psicomotora que a criança apresenta. Então, ele é classificado como um transtorno mental, ocasionado na infância, mas também o adulto pode, se não tratar, né, pode apresentar esses sintomas também aí ao longo da fase adulta. E qual é o papel do psicólogo no tratamento do TDAH? Então, a gente nunca fala só que o psicólogo trabalha sozinho, né? Por ser um transtorno mental, principalmente de ordem infantil, a gente precisa associar uma equipe multidisciplinar: psiquiatra, terapeuta ocupacional, o psicólogo e muitas vezes até também o outro tipo de profissional que possa auxiliar nesse papel. O nosso trabalho maior é classificado para a gente trabalhar a atenção e a concentração. Então, são atividades, né, que podem facilitar a criança a desenvolver aspectos da concentração, da atenção dentro do ambiente do consultório e levar isso para a escola ou para casa, né? Então a gente faz às vezes também rotinas, um programa de rotina que a família precisa adotar em casa. A gente fala que é um quadro de rotinas que a família segue, né, diariamente, semanalmente, para a gente também conseguir colocar limite nessa criança quando ela apresenta um determinado tipo de agitação. Então a danação, que as pessoas falam, né, é também um distúrbio muitas vezes neurológico. E aí tem crianças que vão precisar tomar esse medicamento. Aí entra o papel do médico psiquiatra, que vai auxiliar para reduzir esse sintoma de agitação e a gente conseguir fazer o trabalho terapêutico. As atividades de concentração, de exercício, de rotina, uma mudança de comportamento, né? Tanto familiar quanto também da criança. Quando a criança não recebe um tratamento adequado do TDAH, ela pode trazer consequências futuras? Sim. Não só a questão do bullying na escola, né, que é muito grave também, ela sofre todo esse preconceito dentro da escola, em casa, a criança às vezes não é convidada para aniversários porque ele é muito danado, porque ele quebra, porque ele não respeita, né, não tem limite. Então gera todo esse transtorno comportamental. Mas se também não for cuidado na infância, existem casos comprovados cientificamente, né, em que essa criança não pode apresentar outro tipo de transtorno no período da adolescência, né, caminhando para a fase adulta, que é o transtorno de oposição, que era criança que era muito rebelde, certo? E também o transtorno de conduta, que são algumas crianças que começam a fazer pequenos furtos, pequenos delitos, né, ali no cotidiano, agressivas também, são agressivas, porque elas não conseguiram realmente receber um tratamento adequado. E aí foram vítimas de bullying, de negligência afetiva, de negligência por conta da escola. Então, se você for pensar, começa com agitação, começa com a falta de atenção, mas depois vai gerando, né, outros problemas aí na fase adulta.
sem contar que esse adulto ele vai ter problema no trabalho. Como é que ele vai conseguir arrumar um emprego, uma colocação profissional, se ele tem dificuldade de atenção, de concentração? Então as pessoas vão interpretar ele como preguiçoso, como alguém que não quer nada com a vida. Mas na verdade é uma dificuldade que ele tem, uma limitação. Né? Isso impede muitas vezes ele desenvolver um trabalho profissional realmente ali saudável e competente. Né? E que estratégia tem o uso de medicamentos que funciona melhor para a criança com transtorno de déficit de atenção? Olha, precisa, se for na escola, tem que trabalhar muito com atividades que exijam realmente essa questão da concentração, né? E também rotinas. A criança que tem déficit de atenção e hiperatividade, ela precisa ter atividades rotineiras, né, para que ela possa entender também que existem regras, que existem limites. Né, e trabalhar o autocontrole. A gente pensa assim, como é que vai trabalhar o autocontrole com uma criança? Mas é possível. Você trabalha a respiração, né, com ela. Às vezes até mais fácil. Uma criança fazer um exercício de respiração com um adulto. Né, você faz ela perceber que aquela atitude dela está gerando prejuízo. Que ela pode também, ela mesma mudar, eu preciso incentivar a autoestima, né? Fazer também ela acreditar que ela é capaz de fazer essa mudança. E associado a isso, a gente precisa muito da família. Se a família não conseguir fazer o dever de casa, seguir as orientações, esse menino também vai continuar sem limite, né? Sem essas regras que precisa também ele entender. Então, assim, existe um problema neurológico, né, psiquiátrico instalado, mas o comportamental é o que mais assusta, porque as pessoas se afastam dela. Né, uma criança que não tem atenção. Aí na escola, o professor precisa colocar essa criança na frente. Ele é mais agitado, às vezes ele consegue fazer atividade muito rápida. Então o professor também precisa ocupar o tempo todo aquele espaço do tempo dele ali na escola. Né? Então, coloca ele para ajudar as crianças. Você já terminou? Então vamos auxiliar aqui as crianças. Então você deixa ele sempre com uma tarefa, que é para ele conseguir também, né, entender que a agitação dele pode ser benéfica. E aí em casa tem que ter uma atividade física. Vamos colocar na natação, vamos colocar no futebol, porque ele gasta energia. E aí já chega em casa mais cansado. E aí ele consegue ter um sono melhor, né, melhor o apetite. Então vários benefícios. Mas assim, um remédio, ele, sem sombra de dúvida, ele auxilia bastante nisso aí. Quais são as minhas definições do transtorno? Olha, antigamente quando a gente pensava em TDAH, a gente não falava em nível, né? Hoje tem o leve, né? Que são as pessoas que de repente até nós podemos ter, né, esse nível assim leve de falta de atenção, de concentração. Às vezes a gente não entende por que, que o meu colega aprende tão rápido e eu não consigo aprender. Né? Então, professora, quando eu estou lendo aqui, foge. As palavras. Eu acabei de ler e não consigo entender nada. Então, às vezes, a gente pode até ter alguns sintomas leves disso, né? Que não caracterizam sempre o transtorno, que tem que estar associado. Falta de atenção e concentração com essa agitação psicomotora que a gente fala. E aí, o moderado são as pessoas que já têm essa dificuldade de aprendizagem na escola. A gente percebe na escola. Criança que não aprende, que é muito agitada, né? Tem dificuldade de realmente absorver o conhecimento, a gente liga logo o botão de alerta. E o grave são as pessoas que realmente não conseguem ter nenhum tipo de atenção e concentração. Né? E por conta dessa agitação, às vezes elas ficam até agressivas. E aí, sem sombra de dúvida, é medicamento. Precisa ter esse medicamento realmente para fazer esse controle, né, para a pessoa tentar baixar o nível ali da. De agitação e ela então conseguir realizar as atividades do cotidiano. E como distinguir quem tem TDAH de uma criança que é simplesmente compatível? Só realmente indo no psicólogo, né? Ou indo também no psiquiatra ali que acompanha a clientela infantil. As pessoas confundem muito. O menino some na estante, ele desce, ele come. Isso é natural da criança. A criança é muito curiosa, ela está se desenvolvendo. Só que eu preciso associar vários fatores. Tem que fazer uma investigação, né, uma anamnese, a gente fala, tem que fazer uma investigação. Como é que foi a gestação dessa mãe? Como é que foi o pós-parto? Né, como é que foi a criação desse menino? Para eu poder entender se esse sintoma de agitação não está relacionado a uma outra situação. Por exemplo, tem criança que é violentada.
é agredido em casa e eles são extremamente agitados e não conseguem ter atenção concentrada nas atividades da escola. Então, eu não posso dizer que só por ele apresentar isso, ele tem um transtorno de atenção e interatividade. Eu tenho que investigar. Aí entra o psicólogo para fazer toda essa investigação clínica, né? E o psiquiatra para fechar o diagnóstico. Então, se teve um tempo que parece que todas as crianças na escola tinham isso. Chegava essa demanda, a gente fazia observação, investigação. Não, essa criança está sendo vítima de violência. A criança passou por um luto mal elaborado. E ela não sabe lidar com essas situações. E ela fica muitas vezes agressiva e agitada, né? Porque às vezes até a gente também faz isso. Imagina uma criança que não sabe lidar com a parte emocional. Então tem que fazer investigação para a gente poder entender. Nossa, a professora, é mais fácil identificar o TDAH nos meninos, né? Pelo fato de serem mais hiperativos. Como fica o caso dos meninos? Olha, os meninos, geralmente, quando essa parte de agitação, a gente realmente recorre o transtorno a ele, né? E até se não tratar, eles apresentam uma gravidade maior no futuro, na fase da adolescência. As meninas é muito mais pelo déficit de aprendizagem. Seria mais pela falta da atenção e da concentração. Então, assim, imagina, você está numa prova, numa atividade, se você não consegue se concentrar, uma criança, ela vai procurar outra coisa para fazer. Sim, assim, ela vai mexer com o colega, ela vai mexer com o lixeiro, ela vai levantar toda hora. Mas o principal sintoma na menina é essa falta de atenção e a concentração. O TDAH pode surgir em alguns mesmo quando eles não apresentam sintomas durante a infância? Completamente não, porque ele é um transtorno de origem da infância. Quando você for pesquisar que tipo de transtorno tem vários classificados na infância, ele aparece na infância. Pode aparecer com a atitudação psicomotora ou a falta de atenção relacionada a outro transtorno, mas não necessariamente com o TDAH. Mas é como aquilo que eu falei, se não for diagnosticado na infância, né? Não é que ele apareça na fase adulta, é que a gente começa a notar o sintoma realmente nessa fase do adulto. Então, a gente queria agradecer pela sua contribuição ao nosso trabalho. Legal, próxima vez a gente está aqui, né, e deixa o alerta aí que o salário de vocês sirva não só para a comunidade acadêmica, mas para os pais, para as pessoas entenderem, né, que o transtorno de atenção e hiperatividade, ele é um comportamento que se apresenta, mas que precisa também ser acompanhado por profissionais especializados. Boa noite. Meu nome é Agnes Rodrigues Gomes. Sou psicóloga especialista. Fui convidada para dar uma entrevista, né, pela turma de pedagogia do sexto semestre da Faculdade Madre Teresa. E vou falar um pouquinho da minha formação. Sou formada há 16 anos. Em psicologia pela Universidade Brás Cubas de São Paulo e tenho aí especialização na área de docência do ensino superior, sou especialista também em avaliação psicológica, sou especialista em TEA, transtorno do espectro autista, especializanda em neuropsicologia, estou concluindo neuropsicologia, trabalho na área da avaliação psicológica por volta de 16 anos, mais ou menos, desde a minha formação eu já atuava, e a minha área de especialidade é criança, né, infância e adolescência. Então, hoje estou como psicóloga do Conselho Tutelar de Santana, desde 2006 atuo na área, como psicóloga clínica, também desde 2006 atuando na área da avaliação e atendimento a criança e adolescente. A apresentação do TDAH. Como se apresenta o transtorno? Bom, o TDAH ele pode se apresentar, primeiro, de forma combinada, né, quando existe 6 ou mais sintomas, tanto de desatenção quanto de hiperatividade e impulsividade. Ou de forma predominantemente desatenta, quando existe 6 ou mais sintomas de desatenção presente, ou predominantemente hiperativa e impulsiva, quando existe 6 ou mais sintomas de hiperatividade e impulsividade, ok?
Bom, sobre a pergunta se existe exames de imagem que atestem o transtorno, a resposta é não. Não existem exames de imagem, porque não existem marcadores neurofisiológicos, né? O transtorno déficit de atenção e hiperatividade é um transtorno em que o diagnóstico é basicamente clínico, tá? Então, é a avaliação do comportamento e do funcionamento, né, do sujeito nos diversos espaços que ele ocupa. Na família, na escola, no trabalho, na vida social, na igreja, em qualquer lugar, tá? Então, é a avaliação do comportamento, do funcionamento desta pessoa em todas as áreas da vida, tá? E o que ocorre? Nós temos testes neuropsicológicos e escalas, né, escalas de comportamento que nos dão um funcionamento, uma visibilidade maior, vamos dizer assim, né, que contribui para que a gente compreenda esse funcionamento e que nos auxilia nesse diagnóstico, tá? Mas nenhum específico em que defina ou que feche, né, esse diagnóstico. Temos aí o DSM-5, que é o manual diagnóstico, né? É hoje o instrumento mais usado pelos profissionais da área para fazer esse diagnóstico. Então, ali temos critérios em que a gente vai buscar se atender a esses critérios, se aquele funcionamento, aquele comportamento atender a esses critérios, né, clínicos, aí a gente consegue fechar esse diagnóstico por meio de instrumentos psicológicos, né, testes, como eu falei, padronizados, escalas padronizadas e essa observação clínica do funcionamento do sujeito. Em relação à gravidade, então, assim, apesar dessa tríade sintomática de desatenção, hiperatividade, impulsividade, né, comprometer vários aspectos da vida funcional da pessoa, com o passar do tempo, ela pode sofrer alterações, né? Então, os sintomas passam a ser menos intensos, mais flexíveis e podendo, inclusive, haver remissão, podendo, inclusive, haver a redução, né, da frequência e da intensidade desses comportamentos. Então, geralmente, uma criança do tipo combinado, por exemplo, que apresenta tanto a desatenção quanto a hiperatividade e impulsividade, com o passar dos anos, ela pode vir a apresentar apenas sinais de desatenção e a redução da hiperatividade e impulsividade, ou o contrário, né, a redução da desatenção e assim por diante, né? As crianças, quando bem trabalhadas, quando fazem acompanhamento terapêutico, acompanhamento médico, né, com neuropediatra ou já na idade adulta com psiquiatra, se for o caso, quando acompanhadas por psicólogos e por uma rede de suporte e apoio, geralmente o esperado é que haja essa remissão dos sinais e sintomas, né? Pergunta se o TDAH pode ser decorrente de alguma alta habilidade não trabalhada ou ignorada nas crianças. Né? Sim, pode. Né? Crianças com altas habilidades ou superdotação, elas geralmente são muito dispersas, né? Tem um nível de desatenção e às vezes até de hiperatividade e agitação. Né? Exatamente porque a escola, né, estimula pouco essa cognição, né? O desempenho dessas crianças é bastante elevado para a idade, né, e para o nível de desenvolvimento da turma. Então, geralmente são crianças que ficam muito ociosas porque terminam logo a atividade ou às vezes até se recusam a fazer por ser uma atividade muito simples. E existe a questão da desmotivação também, né? Então, são crianças que geralmente, né, podem sim passar, né, por aí uma suspeita, né, de ter o déficit de atenção e às vezes até de hiperatividade,
mas que quando chega para avaliação, a gente observa que tem um funcionamento muito elevado, né? Tem aí uma cognição muito avantajada, né? E que é exatamente isso que é um dos fatores geradores, né, da desatenção e da agitação na sala de aula, né? Eu já fiz, já tive, já fiz algumas avaliações em que a hipótese diagnóstica suspeita da neuropediatra era de TDAH, e quando nós fizemos a avaliação, percebemos que o que havia por trás daqueles sinais e comportamentos era altas habilidades, né? Então, o TDAH, via de regra, ele tem uma dificuldade muito grande com funções executivas, tá? Então, a criança, ela não consegue se organizar, ela não consegue planejar, ela tem muita dificuldade com isso, né? Com planejamento, com organização do tempo. E são crianças que a gente, né, costuma dizer muito estabanadas e às vezes até com certa dificuldade na flexibilidade cognitiva também, né? Então, por uma questão de déficits nas funções executivas e um perfil de desatenção, né, associado, né, na os testes de atenção, a gente consegue ver esse desempenho às vezes muito deficiente ou às vezes muito oscilante, e o próprio comportamento, né, disperso e desatento muito mais do que o esperado para a idade, né? Então, evidencia, né, aí o transtorno. Quando existe altas habilidades, geralmente as funções executivas elas estão intactas. Não existe déficit. Por quê? Porque o TDAH, o déficit é na saída da informação, né? É no output e não no input, né? Não é na entrada. Então, a gente faz esse diagnóstico diferencial muito por essa questão do funcionamento, do comportamento observado. Então, se pergunta, caso não seja tratado ainda criança, o problema pode trazer consequência na vida adulta? Quais? Há alguma pesquisa específica sobre isso? Bem, quando não tratado na infância, o TDAH, sim, ele pode trazer problemas futuros. Um deles, né, que é bastante comum, uso e abuso de entorpecentes, né? Uso e abuso de drogas. Então, o TDAH é bastante comórbido com o uso abusivo de substâncias psicoativas, tá? E também nós conseguimos ver um padrão de desenvolvimento bastante desadaptado na vida profissional, né, na vida familiar. Então, geralmente são pessoas que têm muita dificuldade em fechar ciclos, em iniciar um determinado, né, tem um objetivo, um projeto. Então, ela inicia, mas ela não consegue concluir. Ela se perde, né, em meio aos projetos, às vontades, às necessidades, não sabe bem por onde começar ou não sabe quando parar. Então, são pessoas que têm muita dificuldade com o fazer, né, com a atuação. Então, assim, dificuldade no controle, né? Então, são pessoas que podem vir a se envolver em acidentes de maneira muito mais frequente, né? São pessoas que podem vir a se envolver na criminalidade. Numa avaliação neuropsicológica, o que que a gente encontra de mais evidente, né, e que sugere o diagnóstico de TDAH? Primeiro, o déficit atencional, né? Então, o principal déficit é na questão da atenção, memória de trabalho, né? A memória de trabalho, chamada também de memória operacional, é a capacidade que o sujeito tem de reter aqui na memória, temporariamente, informações que ele precisa para resolver um problema a curto prazo. Então, uma conta, alguma coisa do tipo, anotar um número de telefone aqui rapidamente para poder pegar um papel e anotar. Então, memória de trabalho é aquela memória que vai ficar ali por pouco tempo, no máximo ali 5, 4 minutos, tá?
para que você consiga, desculpa, 5 ou 10 segundos, para que você consiga resolver um problema rapidamente, né? Então, memória de trabalho é bastante prejudicado, né? A tomada de decisão, então, o sujeito tem muita dificuldade para tomar decisão, geralmente ele é muito impulsivo, né? E essa impulsividade, essa falta de controle inibitório é bastante presente no TDAH. O automonitoramento, né? Eles têm muita dificuldade com isso, então a pessoa não consegue realizar no tempo esperado, então ela tem uma dificuldade com o controle do tempo, com o automonitoramento, né? E também com a procrastinação. Então são sujeitos que eles procrastinam muito, né? Deixa para depois, deixa para depois. Então geralmente é aquela pessoa que vai sempre chegar atrasada, que ela não vai conseguir cumprir um prazo, ela não vai conseguir cumprir com o horário, né? Ela vai sempre dar um jeito de conseguir um prazo maior porque ela se enrolou, ela vai ter sempre uma desculpa. Né? Por quê? Porque ela não consegue se organizar, se planejar, se automonitorar, né? Então, é um funcionamento bastante disfuncional por conta principalmente das funções executivas, né? Que é como se fosse, as funções executivas é como se fosse no nosso cérebro, é como se fosse nosso maestro, tá? Então, é ele que rege todo o comportamento, é ele que rege todo o funcionamento do sujeito. Então, as funções executivas, ela é de extrema importância para a nossa vida em sociedade, para a nossa vida funcional, né? Em qualquer ambiente que estejamos, nós precisamos ter controle dessas funções executivas para que a gente tenha um funcionamento adaptado, né? Quando isso está desorganizado, quando isso está disfuncional, quando essas funções estão disfuncionais, geralmente nós temos problemas, né, que podem ser leves, que podem ser moderados e que podem ser graves, né? E geralmente esses são problemas que incorrem em todos os níveis da nossa vida, né? Pergunta: levando em conta a comorbidade presente em outras doenças, crianças com TDAH podem ter outros transtornos associados? Sim, geralmente, né, apresentam sim transtornos associados. Então, o TDAH, ele é comórbido ao TEA, né, o transtorno do espectro autista, tem uma grande parcela, né, das crianças com TEA apresentam como comorbidade o TDAH. Tem o transtorno de conduta, que geralmente a gente chama a evolução do TDAH. Então, a criança com TDAH que não foi cuidada, né, que não recebeu a devida atenção, essa criança pode, na adolescência, desenvolver transtorno de conduta, né, em função desse TDAH não tratado, né, essa atenção que não foi dada. Então, a gente é bastante comórbido o TDAH com transtorno de conduta. Tem também o TOD, transtorno desafiador opositor, que é também bastante comórbido ao TDAH. Então, já existem inclusive escalas, a SNAP-4, né, que é uma escala padronizada que evidencia, né, alguns sinais do déficit de atenção, da hiperatividade, da impulsividade e da conduta antissocial ou do transtorno opositor. Então, ela vem com com essas quatro facetas, né? Desatenção, hiperatividade, impulsividade e opositor, né? O comportamento opositor. E quando você detecta, né, a presença de todas essas facetas, aí a gente pode dizer que o TDAH, né, está associado ao transtorno opositor, né, ou transtorno desafiador opositor, chamado TOD, né, também é bastante comórbido. E também alguns transtornos de aprendizagem, né, existem aí transtornos específicos de aprendizagem que também são comórbidos ao TDAH, né, e inclusive às vezes são chamados transtorno de base. Então, por exemplo, o TEA é o transtorno de base, aí a comorbidade pode ser o TDAH, né, e o contrário, às vezes a criança tem TDAH e por ter TDAH ela acumula déficits em alguma área da aprendizagem,
né, exatamente por uma questão de desatenção, né, e dificuldade específica, ela acaba desenvolvendo algum transtorno da aprendizagem. Então, é bastante comum também serem comórbidos com os transtornos nessa área.